石切り瞬間麺。もう一番。ポー。Esqueci o nome da flor. Rosas não choram. Parece uma rosquinha mesmo. Isso é fácil.
Ah, faltam umas maraquinhas ali. Exatamente. Ou aquele chapéu. Faltou o quê? Sombreiro ou as maracas? Olha! Muito bem. Então, a última no meio. Minha nossa. Eu fui atrás de ditos populares. Era isso. Ai, meu pai. Nossa. Moicano. Ah, isso. Achei que era popular. Ai, gente. Acho que deu muito errado.
passo a passo. Putz. É, poderia ser. Podia. Nossa, os caras são profissionais. Falou apontar, no... faltou uma setinha ali. Eu, na hora que eu tava fazendo, acabou tempo. Olha. Mãe. É, Johnny. Eu acho que a gente já tá ficando tão bom que a gente já pode ir pro intermediário nesse aqui. Qual que é o intermediário? Não, tô zoando. Ah! Censurado aqui. Eu não sei o que é essa censura, censura, então vamos que vamos. Tem censura? Tem censura. Ih, rapaz, tô achando que fui eu. Não entendi o desenho. Nossa. Mas cadê o raio aí, meu Deus? Eu achei que era um raio. Tem que fazer uma prostia ali. Fazer a bota, eu tinha escrito zoar a porra toda. Ah.